você dá tudo certo, já deu. Viu? Então. Siga seu tratamento direitinho. Você realmente não pode ficar sem seu tratamento. Exatamente. Daqui a 15 dias você vai conseguir começar seu tratamento. Não, e lá tem esse tratamento, não tem? Tem. Obrigado. Deus abençoe, viu? Tá bom? Não aperto muito porque... E qualquer coisa... Cadê o irmão? É, não.